tô no shape, mas do lado dos caras não. Ah! Ai, você tá. Três. Mais uma. Bora! Vai, briga, vamos. Ah! Tela preta. Ah! Bora, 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 bora! Ah! Ei! Vamos! Vamos! Final. Boa! 14. Vamos, Donari, vamos, Donari! É guerra, caralho, vambora! Vamos, vamos, vamos! Vamos! Não se entrega, não se entrega! Vamos. Vai, vai! Vamos. Shape, mas do lado dos caras não. Então a meta é colar do lado de um cara que vai pro Olímpia, tenho certeza que um dia vai ser campeão do Olímpia e treinar bem do lado dos caras. Daqui vai só piorando. É. Eu fui lá primeiro pra você não assustar de cara. Mostra as pernas pra ele, Livinho, pra ele ver. Mostra teu vácuo. Deixa, guarda, deixa gravado. 2028. 2028, então tá anotado. Olha a cintura do cara aí. Sinistro, né? Já viu, né? Ah! Ai, filha da puta! Quantos segundos? Deixa eu só respirar. Treinar com o Cruz é bom, porque daí ele se fode junto, né? O problema não é nem fazer. O problema é não tirar a perna. É, eu sei. Ok. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, vai. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, boa. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 6, 1, 2, lá embaixo, 3, isso, 4, duas, caralho, bora, mais uma, boa, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, só 4, 1, bora, caralho, brabo, 2, vai, 3, mais uma, bora! Hop. Boa! Bom, agora é o cara, né, mano? É o brabo! É a vaga do Olímpia, hein? 10. Tá fácil, gente. 2, mais devagar, aquele modelinho. 3, não acelera. 4, 5, 6, 7, 8, 9, deu. 10, 9. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 8, 1, não acelera, lá em cima, 2, 3, 4, 5, 6, 7, boa, sobrando, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, bora, Levinho. 3. Fácil. 2. Fácil. Na moral, devagar, caralho. 1. Sem chutão. 2. Lá no alto. 3. Boa. 4. Boa. 5. Boa. 10. 9. 8. 7. 6. Deixa 6 aí, né? Pelo menos, né? 4. Olímpia, né? 3. 2. 1. Olímpia, seis, né? 6. 6. 6, caralho. Vamos. 6. 1. Vamos. 2, lá embaixo. 3, fácil. 4, mais duas.
Mais uma! Boa! Aê. Isso aí. Muito bom. Primeiro já era. Aposentados param por aqui. Ai, caralho. Que merda, cara. Bora se fuder então. Sozinho. Nem cheguei perto ainda. Vamos. Sozinho. Bora. Vamos mais, vamos mais. Quero mais. Vamos mais uma dessa. Mais uma dessa. Vamos. Vai. Briga. Vamos. Caralho, que merda. Fez melhor que semana passada. Tela preta. Nossa. Boa. Bora, sozinho. Bora, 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 bora. Fiz 15, hein, Livinho? No mínimo... 20. No mínimo 20 você tem que fazer. Eu tô longe do Olímpia. Tô fazendo 15, você tem que fazer no mínimo 20. Sorrindo. Quase gorfei. Segurou firme até o final. Aí, puta, quase vomitei. Segura a descida, caralho. Tô nem bora aí. Vambora. Tô nem aí se você tiver cansado. É. Vambora. Campeão. Boa. Isso. Perfeito. Dois. Deixa difícil. Deixa três. Difícil. Quatro. Vamos. Segura cinco. Essa descida aí, Livinho. Aí. Seis. Vamos. Sete. Oito. Vamos. Nove. Na metade. Vamos. Um. Vamos. Fácil. Dois. Segura, vamos, segura, segura, segura. Três. Tá fácil. Não vai parar. Quatro. Vamos. Cinco. Vamos, campeão! Quatro. Vamos! É agora. Bora, Livinho. Bora, Livinho. Três. Controla. Sozinho. Vamos. Controla. É agora. Controla. É agora. Vamos. Mais. Só duas. Só duas. Vamos. Bora, bora, vamos. Bora, bora.
Mais uma. Mais uma dessa. Vai. Vai. É agora. Vamos. Até o vamos. Final. Boa. É isso. Boa, Pia. É isso aí. É isso aí, Pia. Boa. Campeão. Campeão. Tô gostando de ver o Livinho treinando desse jeito. Tem que fazer medo. Mandando bem pra caralho. Hã? É a pena da hora. Porra. Pega essa uma. Tem um lá embaixo. Eu acho que tem mais um. É isso aí, galera. O negócio é o seguinte: o E20 rap é 1 minuto e meio. Vai, foda-se. Essa é uma boa dica pra todo mundo fazer no mesmo time, no mesmo ritmo. Cinco, seis, sete, oito, nove. 1 minuto e meio ou 20 segundos. 10. 30 segundos agora, 11. 12. Vamos, caralho. 13. 14. Vamos, Donari, vamos, Donari. 15. Vamos, caralho. Bora, não desiste, não desiste. Vamos, caralho. 25 repetições ou 2 minutos, né? Não, mas porra, mas 25 ele vai fazer em 20, 30 segundos. Valendo a vaga, hein? Facinho. Aí. Manteiguinha. Nossa, manteiguinha, manteiguinha, cara. Ó, 2 minutos, 1 minuto e 50 assim só. Tá fácil. Bora, Livinho. Esquece da dor, só lembra do palco. Lá no Olímpia, conquistando a vaga. Você mudando a realidade da tua família. Os caras estão tudo fazendo. Bora. Fábio Júnior tá fazendo. Zanca tá fazendo. Ramon tá fazendo. Todo mundo já fez. Bora. Tá ficando pra trás. Vambora. Guerra. Vai, vai. Esquece a dor. Vambora. Só você. Esquece. Você não vai falhar. Você comanda. Dor. Você comanda. Bora. Não a tua perna. Esquece. Vai, caralho. Vamos. A gente gosta da dor. Vambora. Vai. Vambora. Vamos, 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 vamos. É guerra. Ei, 30 segundos, agora começou a guerra, vamos. Guerra, tamo com você, vamos. Bora, bora. Vamos, guerra. Vai. Vamos. Isso. Guerra, Livinho, guerra. Vai. É guerra, caralho, vambora. Vamos, vamos, vamos. Vamos. Não se entrega, não se entrega. Vamos. Vai, vai. Vamos, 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 vamos. Vamos. Vai. Travou. Trava. Ai. Aí. Aí. Travou? Aí. Yeah, ei, baby.
Ele não baixou, não baixou. Falha todos. Não, 10. Esquece da dor, miserável. Vai pressionar a barriga. É verdade. Nossa, aquele dia pós-treino de costas, na reunião, eu fiquei 40 minutos sem falar. Não, o cara não fala. Fala nada, assim, ó. A boca seca. É, o cara fica ruim. Eu vejo que eu vou treinar os caras depois, eu fico 30 minutos parado, quieto, não falo nada. Só fico olhando os caras. É ruim. O cara não consegue nem pensar. Nossa senhora. Brinca pra você ver. É. Isso aqui, treinar, comer, sempre faço. Nunca eu deixei de fazer. Quando você tá junto com um parceiro de treino, ainda mais com os caras que estão na pegada competitiva, é diferente. Então me força a subir um nível acima pra tá pelo menos treinando junto com os caras, entendeu? Então, já vai resgatando um pouquinho. Apesar de muitas vezes na minha vida eu treinar sozinho, as melhores preparações que eu fiz, eu estava acompanhado de um parceiro de treino. É isso aí, para quem me conhece sabe que eu acabo o treino, eu já vou comer, não tem muito esse negócio de... Ah, eu fico enjoado, né? Então, minha refeição pós-treino são 150 gramas de farinha de arroz, 10 gramas de creatina e 70 gramas de isoidocrin, que já vem com uma nova fórmula que facilita muito a digestão e a absorção dos nutrientes, né? E se vocês gostaram desse treino de hoje, desse trio, ou querem ver mais alguém, deixe seu comentário, seu like, compartilha. Nós estamos aqui para produzir conteúdos para vocês.